Salve galera da Adaptogen, estamos aqui com mais um vídeo para vocês. Hoje olha com que eu tô aqui, ó. Isso vai ser o meu parceiro e isso daqui também. Esse aqui são halteres de 70 quilos. Depois do desafio do agachamento, o desafio hoje é da remada serrote, né? Nós temos o halter de 60 quilos e nós temos aqui os jovens aqui, os mancebos. Vamos ver quanto cada um deles vai conseguir fazer, quantas repetições. Quem vai fazer mais repetições vai ganhar o treino de hoje. O último agachamento, quem ganhou foi o Jadson. Salve rapaziada da Adaptogen. Vamos que hoje tem show, hein? É isso aí. Bora lá, vamos ver quem aguenta mais. E eu vou participar também. Vamos lá. Jadson, aí, se todo mundo pode ir aquecendo se quiser. Você dá uma aquecida e vem. Você deixa? Tá pegando, né? Querendo roubar minha função aqui, ó. Vamos lá. E é isso aí, rapaziada. Agora o Jadson vai tentar. Vamos ver quem vai pegar mais. Da outra vez ele foi esperto. Ele esperou o Will fazer primeiro, pra depois ele fazer. Como os dois são os dois mais fortes. Fala aí. Nada não. Então, como os dois são os dois mais fortes, eles vão ser os primeiros, tá? Vamos lá. Fala aí, chuta aí quantas que eu vou fazer aqui, mano. Vai. Ah, não, você, vai mano, vou fazer 10 aí no máximo. 6. Vai estar subestimando. 10 aí no máximo. Subestimou o homem. Bora, vamos. Tá com dificuldade aí? Vai. Bora. 1, 2, 3, vai. 4, 5, 6, bora. 7, 8, gosta que eu tô errado. 9, 10, já passou meu limite. 11, 12, bora. 13, 14, vamos. Mais. 15, é primeiro, 16. Vamos. 16. A culpa foi do strap, hein? Se agora, tivesse sem strap, tinha ido mais. Agora, Will. A galera gosta, né, que eu começo o exercício. Posso falar a verdade? Eu sei que o Fran, ele é o concorrente. Então ele vai tentar passar todo mundo depois que ele souber o que vocês fizeram aí. Foi 16 ali, ó. Tirou o sapato, o negócio ficou sério. Eu e o Lucas vamos ficar por último aí pra ver se a gente vai chegar lá, fazer 20, 25, né? Eu acho que dá pra fazer. Então, galera, é o seguinte. Eu tenho que bater minha meta hoje. Na última vez eu consegui 1, hoje eu tenho que fazer 2, aí... Ô, oh, falou bonito, hein? Não, falou bonito. 1? Não, ele... Conseguiu 1? Ele falou tipo assim, caramba, na primeira vez eu consegui fazer 1. Não inventa moda, pagodade. Pra não dar desculpa. Mas depois já pediram pra eu pôr o cinto e agora eu não vou conseguir. Ah, é desse jeito. No final ele vai falar, foi por causa do cinto. Estabilizar com um? Eu vou sem, eu faço sempre sem. Vamos sem. Bom, isso aí galera, minha vez agora na parada. Vamos ver quantas repetições aí. Tá enrolando pra caralho, bora filho. É 13 ou não? Bora. Bora, Will. É 20, hein? Eu aposto em você, vai. Eu sei que vai ser só 10. Eu vou passar. Eu sei que vai ser só 10 aí. Pode ir? Pode ir? Vai. Vai. Bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega essa mão, pega essa mão.
12, mais. 12 de bodybuild, 13, mais. 14, 25, 15, bora. 16, 17, vai. 18, tá fudido agora. 19, vai. 20, vamos. 10, 21, 30, bora. 22, 23, não mais. Vou levar. 24, vamos comer. 25, passo. 12 de bodybuild, bora. 27, bora. 28, vamos. 29, vai. Mais. Bora. Mais um. 30. Não. É, não. 31. Não. A última deu. A última deu. Foi duas meias que eu ainda não contei. Viu? Foi duas meias que eu não contei. Pode deixar os 32 dele. Caramba, ainda bem que eu fui o primeiro mesmo. É quem é ele? Você aguenta. É eu? É. Na próxima você é o primeiro. Na primeira vez ele foi o primeiro. Ó. Depois, agora o Jadson, o próximo primeiro é você. Não, nem vou falar disso aqui. Sim. Só vai dar 15 aí, eu já sei. Só 15. Só fala. Eu nem aqueci. Força pra fazer aquecimento. Eu nem aqueci, só comi dois pão. Dois pães, um alvo. Um alvo. Um alvo. Um alvo. Um alvo e dois pães. Vamos lá, Fran. Aí, time, tamo lá. Pede pro André pra ajudar aí ou alguém. Deixa eu recuperar a força. Ah, filma isso aí. Eu sabia que ele queria isso. Meu caralho. Vai, cara. Vai, vai, vai. Foi, foi. Tá, é uma viadagem já isso aqui, né? Bora, mano. Não, eu vou voltar pra minha casa assim. Fica, tá, abaixa aqui, fica. Fica aqui assim, ó. Bora, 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 bora. Bora. Vai. Vamos lá, Fran. 35, vamos. Eu sei o que você faz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bora mais! 28, bora! Bora até em cima! 28. Bora até em cima. Tem uns 30, se for contar as meias. Mas, praticamente empate com o Will, mas o Will tá levando. Mas, parabéns, você foi longe. Que educação. Aí, ó, foda-se quem vai fazer agora, pega do chão. Pode elogiar não, tio. Pode elogiar não, que desanda o negócio. Rapaziada, é o seguinte, eu tô em déficit calórico. E a desculpa, aí, a desculpa. Vai amarelar. Pessoal. Só por conta da desculpa tem que ser 40 agora, hein, mano? Ai, ai. Eu sei de uma, depois do vídeo de hoje todo mundo vai ficar com o lado direito com a dorsal maior. Porque ninguém vai querer fazer do esquerdo. Melhor que a minha simetria é do lado direito, aí eu vou ficar lindo agora. Vamos lá. Muito leve, bora. Peraí, deixa eu ajudar. Você colocou errado isso lá. Tem. Ao contrário. Coloque aqui assim. Ó. Aí você vai colar ele aqui. Aí você fecha a sua mão e aí você pode até girar o halter para apertar mais assim. Fechou? É isso aí. Vamos lá. Bora, irmão, bora. Um, dois, leve. Três, vai. Quatro. Bora. Cinco. Bora, vamos. Seis. Mais. Bora, irmão. Sete. Vai competir com você, vai fazer mais, hein? Nove. Mais. Dez. Bora. Onze. Se não der 40, aí, nossa, tá bom. Bora. Nossa. 13. Bora. 14. Se quer, você não quer. 15. Se quer, você não quer. Mais. 16. Mais. Quem quer ser o campeão? Vai. Bora. Oito. Mais. Mais. Bora, pô. Vamos. Bora. Vai. Bora. Mais de 8 você, já. Ganhou de você. Eu tava só aquecendo, o braço forte é esse. O Jadson fez 14 pra não ficar tão feio pra mim.
É isso aí, o grande campeão de hoje foi o Will. Segundo ficou o Fran. Terceiro o Lucas e quarto. E aí? Na próxima eles vão ver. Mas você não vai não, tio? É verdade, ó. Amarelou, hein? Vai logo, tio, vai, vamos, vamos. O cara querendo se fugir aqui, ó. Tá bom, já dando as classificações, eu não coloco ele no meio. O strep ajuda pra caramba, né? Os dedos. Do jeito que você tava ali, ele não ia te ajudar nada. Eu sabia que a gente ia fazer bem mais se ele fosse meu filho? Eu já gosto mais grosso. No mínimo. Bora. Tava aí, mas o bicho tá foda, hein, velho? Tá doido. Não fui o último e nem o penúltimo. É isso. Pra que eu fui ser o primeiro, mano? Que merda. Eu achando que os caras tava fraco, ó. É isso aí. Eu não consigo nem. Mas é isso aí, rapaziada. A gente leva tudo na brincadeira. Não quer que ninguém vá além do que suporta. Eu e o Fran já fizemos essa série com as correntes de 20 quilos. Eu já cheguei a fazer com 110. Eu fiz 7 repetições com 90 quilos. E isso é muito bom, é muito desafiador. Então a gente vai estar trazendo sempre vídeo de desafios. Foi o agachamento, hoje foi essa remada, outro dia vai ser ombro. Então acompanha aí, vocês vão ver muita coisa bacana na Adaptogen. Se inscreve, dá aquela força e aquela moral. Tamo junto.